Estamos aqui no centro de Rondonópolis, Mato Grosso. O sol tá quente, mas tá frio. A avenideira vai até lá no Cafundel do Judas, lá na frentão. E pra cá também vai lá na frentão. Tem uma igreja lá, ó. Dá pra ver direito só a ponta dela lá. Top, galerinha. Agora é da hora aqui, é grande pra caramba. Grande, hein? A circular cidade de pedra. E é isso aí, galerinha. Mostrando pra vocês um pouco da cidade onde eu estou morando agora, Rondonópolis, no Mato Grosso. É isso aí, outro busão, cidade de pedra. Vai entrar na. Olha o ponto circular que top ali, ó. Coberto. Suave, o sol não fica no sol, ar-condicionado. Suave, galerinha. É isso aí, galerinha. Beleza?